Mais uma questãozinha da Fatec, essa daqui sobre localização de um ponto na reta numérica, bem simples, mas que cai com muita frequência na Fatec, hein? Alô, galera da Fatec! Vamos lá aprender como localizar um número na reta numérica. Vem comigo nesse vídeo agora! Fala, meu jovem! Fala, minha jovem! Eu sou o professor Robson Rosa e esse é o meu canal o único canal que te ensina matemática a partir da resolução de questões, na prática, de maneira eficiente. Então, se você não é inscrito no canal ainda, se inscreve aqui, aperta o botão vermelho, ativa as notificações e vem comigo para aprender cada vez mais a dominar essa matemática que a muitos assusta e a nós só ajuda. Então, vamos que vamos aqui. Essa questão aqui caiu no ano de 2018, mas eu já fiz uma live sobre ela e está aqui no canal disponível para você, mostrando outras similares a ela, que caíram na prova da Faetec e caem com frequência. A questão era sobre localização de um ponto na reta. E você só precisa seguir quatro passos. Olha, eu ia falar cinco com quatro na mão. Quatro passos. Primeiro passo: determinar o comprimento total possível de determinar os segmentos menores. Robson, melhora isso? Melhor, jovem. Olha aqui, ó. Tirei o rabisco aqui, ó. É isso aqui, ó. Ó. Isso aqui, ó. Primeiro, você vai determinar o comprimento total do segmento a ser dividido. Onde você pode determinar o comprimento total é lá que você vai pegar. Segundo, verificar em quantas partes esse segmento, que você consegue o comprimento total, foi dividido. Se foi dividido em 5, 10, 15, enfim, vai determinar. Terceiro passo, dividir o número encontrado no total, no passo 1, um, pelo número encontrado de partes, do passo 2. Esse valor que você vai encontrar vai ser a medida de cada pedacinho. E aí, por fim, você determina o número que ele está te pedindo. Vem comigo que na prática é muito mais fácil do que na teoria. Olha aqui como é que é na prática. Ó, ele disse o seguinte: um segmento de reta AB foi dividido em 18 segmentos menores. Repara, A tá aqui, B tá aqui, e aqui tem 18 segmentos menores, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Beleza? Todos com o mesmo comprimento. Isso quer dizer que eles têm o mesmo tamanho. Aí ele diz: se os pontos A e B correspondem, respectivamente, a 800, deixa eu apagar isso aqui para não atrapalhar nós. Corresponde a 836 e o B a 1124. O número N corresponde a. Galera, eu preciso, primeiro passo, determinar o comprimento total do segmento AB, que é o possível de ser determinado, porque eu tenho a medida das duas extremidades. Como é que eu faço? Eu escrevi lá no passo a passo para você. Pega o número da direita. 1124 e subtrai do número da esquerda. Galera, é subtrair do número da esquerda, 836. Não é subtrair de qualquer outro número. Por exemplo, se aqui fosse menos 836, aqui eu ia ter que colocar menos, menos 836. Se você ficou confuso nessa questão dos sinais, assiste a live. tá disponível para você aqui. Eu dei essa live no dia 20 de fevereiro do ano de 2024. Tu vai procurar lá e você vai achar. Beleza? Então vamos lá. Só faça essa conta para descobrir o comprimento total do AB. Vamos lá. 1.124 menos 836. Vamos fazer a conta assim, em pé. Pega emprestado, vira 1. Um. Opa, esse aqui é um 3. Foi 10. 14 menos 6, 8. 1 não dá para tirar 3. Aqui virou 0, foi 1. 11 menos 3, 8 de novo. Beleza? Também não dá para tirar 8 do 1. Vira 0, vai 1. 11, 11 não, perdão. 10 menos 8, 2. Beleza? 288. Mas professor, eu não consigo fazer conta de menos. Se você no nono ano. Tá com dificuldade em fazer conta de menos? Você precisa muito de ajuda. Muito! Porque no nono ano você tem que saber fazer conta de menos. Se tu tá viciado ou viciado em usar calculadora, para de fazer isso agora, porque tá te prejudicando. Larga esse vício, beleza? E assiste às as aulas aqui, me acompanha no Instagram, porque você. Ah, tu não sabia que eu tinha Instagram não? Vai lá no meu Instagram, porque lá eu publico muitas dicas rápidas como essa, beleza? Não perca tempo, vai lá e curte. Mas primeiro. Você vai terminar a questão comigo. Então achei aqui 288. Beleza? O Comprimento total. Então agora eu vou para o segundo passo. Em quantas partes o AB foi dividido? Galera, nem preciso fazer conta. Ele já disse para mim que foi dividido em 18 partes. O terceiro passo é dividir o primeiro número, 288, por 18. Beleza? Vamos que vamos. 28 dividido por 18 dá 1 e sobram 10 achei o 8. Beleza? 18 vezes quanto chega mais perto do 108. Galera, eu já sei alguns de cabeça. Se você não souber, tu vai pela tabuada. Vem comigo, ó. Qual é o número que eu multiplico pelo 8 que tem final 8? Só para ver se a gente consegue chegar mais perto. 1 vezes 8, 8, pô, não vai ser. 2 vezes 8, 16, 3 vezes 8, 24. 4 vezes 8, 32. 5 vezes 8, 40. 6 x 8, 48. E vai ter final 8. Então vou experimentar o 6. Pegou o bizu? A ah, 6 x 8, 48. Coloquei 8, foi 4. 6 vezes 1, 6. Com 4, 10. Porra, isso maneira esse macete aí, hein? É, facilita a tua conta. Então deu 16 e sobrou nada. O que quer dizer esse 16, Robson? Quer dizer que cada mondronguinho desse aqui, cada pedacinho desse, vale 16. Então, como você vai determinar a medida do N, que é o quarto passo? Você vai ver quantos pedacinhos tem entre o primeiro número, que é o 836, e o N, para contar quantas vezes você vai ter que somar o 16. Preciso escrever de um em um? Não. É só fazer isso aqui, ó. que eu vou fazer agora. Contar quantos pedacinhos tem. Sem medo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então você vai pegar o 836 e vai somar com 12 vezes o tamanho de cada pedacinho, que é 16. Beleza? Então daí para frente, é só para frente, é só fazer conta. Ó. 836. Mais 12 vezes 16. Olha como é que eu vou fazer a conta. O 12 eu vou escrever como 10 mais 2. 10 vezes 16, 160. Mais 2 vezes 16, 32. O que eu fiz foi o chuveirinho. Para ficar mais fácil a conta. Gostou desse macete também? Então me segue lá no Instagram. Então agora é só somar geral. Vamos lá, vou botar um embaixo do outro: 836, 160. 32, somos geral. 6 mais 0 mais 2, 8. 3 mais 6, 9. 9 mais 3, 12. Foi 1. Beleza? 1 mais 8, 9. Com 1, 10. Então, o N vale 1028, que está corretamente representado na letra C. E aí? Gostou da resolução dessa questão? Quer continuar se preparando para a FAETEC? Então, dá uma moral aí. Primeiro se inscreve e ative as notificações. Depois compartilha com os amigos e dá o joinha porque isso ajuda a gente também. E eu em contrapartida vou deixar algumas sugestões de vídeo aqui para te ajudar ainda mais na preparação para a Tech. Beleza? Fique com Deus. Vejo vocês no próximo vídeo. Abraço. Tchau.